Não devia ter enchido a cara de noite, agora não faço ideia de onde eu estou. Pelo menos eu consegui fazer essa fogueira quentinha para não morrer de frio. Azulcilla, azulcilla. De novo, porra. Toda vez que eu apareço essa porra também aparece. Vou fazer greve. Azulcilla com frio, azulcilla se aquecer com fogueira. Arrume sua própria fogueira, porra. Ah, esquece. Vou fazer uma fogueira em outro lugar. Azulcilla, azulcilla. Espera aí, já íamos esquecendo. Prontinho. Azulcilla. Que bosta, eu passei 2 horas andando em círculos. E agora como vou sair desse lugar? Que clarão é aquele lá longe? Deve ser a cidade. Estou salvo. Até que enfim. Lar de oscilar. Que porra é essa? Roubaram tudo o que tinha na minha casa, puta que pariu. Que estranho, tô sentindo um cheiro de queimado aqui perto. Essa não. Azulcilla feliz. Azulcilla cantina.